Olá, pessoal, boa noite. Estou aqui deixando a minha contribuição para o último encontro do grupo de estudos, do nosso grupo de estudos na comunidade Impulso Eco, do livro Reinventando as Organizações. Eu vou concentrar aqui a minha explanação no paradigma evolutivo TIL. Então, vou trazer uma síntese do que é o paradigma evolutivo TIL e quais os principais pontos evolutivos, né, propriamente ditos, desse paradigma, tá? Vou procurar ser o mais sucinta possível. Eu trouxe aqui alguns pontos que eu achei importantes para essa síntese, mas espero que depois dessa breve apresentação vocês continuem aí a discussão entre vocês. Então, primeiro lembrar que o paradigma evolutivo TIL é o primeiro estágio do segundo nível de consciência. Então, todos os estágios de consciência até o verde, né? Então, o infravermelho, magenta, o vermelho, o âmbar, o laranja e o verde, esses estágios fazem parte do primeiro nível de consciência. E aí tem um salto, né, como se fosse um salto, uma segunda camada, um segundo nível de consciência, e o TIL é o primeiro estágio desse segundo nível de consciência. Todos os estágios até o primeiro nível consideram que a sua visão de mundo é a única que vale. Então, quem está operando a partir do paradigma vermelho considera que a força, que a imposição, né, o controle e tudo mais são a única verdade, a única visão de mundo válida. Quem está operando a partir do paradigma conformista âmbar, o primeiro que eu falei foi o impulsivo vermelho, né? Quem está operando a partir do paradigma conformista âmbar acredita que o importante são as normas, as regras, os padrões. Quem está operando a partir do realizador laranja acredita no desempenho, na produtividade, no alcance de metas, na maximização do lucro. Quem está operando a partir do pluralista verde acredita que todas as verdades, todos os perfis, todas as emoções, tudo está incluído, valoriza muito a emoção em detrimento da razão. E aí, quando a gente começa a adentrar no estágio, no paradigma evolutivo TIL, essa transição, né, para o estágio TIL é o primeiro em que as pessoas podem aceitar pela primeira vez que existe uma evolução da consciência e um caminho para formas cada vez mais complexas e refinadas de lidar com o mundo. Por isso, tem o adjetivo evolutivo, né, evolutivo TIL no nome desse paradigma. Então, é um paradigma a partir do qual as pessoas que operam a partir dele, né, não mais acreditam que a sua visão de mundo é a única que vale. Conseguem agora aceitar a coexistência de diversas verdades, de diversas visões. Conseguem aceitar uma complexidade cada vez maior sem querer reduzir essa complexidade, sem querer diminuí-la, né? Então, o Lalu traz 9 pontos para caracterizar o paradigma evolutivo TIL, né? 9 aspectos. Então, o primeiro aspecto é domando os medos do ego. O segundo aspecto, a coerência interna como bússola. O terceiro aspecto, a vida como uma jornada de descoberta. O quarto aspecto, partindo dos seus pontos fortes. O quinto aspecto, lidando graciosamente com a adversidade. O sexto aspecto, a sabedoria para além da racionalidade. O sétimo aspecto, a busca pela integralidade. O oitavo aspecto, integralidade em relação aos outros. E o nono aspecto, a integralidade com a vida e com a natureza. E aí, qualificando, né, caracterizando o paradigma evolutivo TIL à luz desses 9 aspectos, por fim, o Lalu traz, e tudo isso na primeira parte ainda do livro, né?
Como que todos esses aspectos, o que esses aspectos significam para as organizações TIL? Ok? Então, o que eu vou falar ao longo dessa breve apresentação é um pouquinho de cada um desses aspectos, finalizando com o significado deles para as organizações TIL. Então, o primeiro ponto é domando os medos do ego. Então, o que o Lalu traz é que cada mudança acontece quando somos capazes de alcançar um ponto de vantagem mais alto, do qual podemos enxergar o mundo a partir de uma perspectiva mais ampla. Ou seja, a gente consegue mudar alguma coisa ou promover uma transformação quando a gente consegue ter um ponto de vista mais ampliado. Como um peixe, ele traz esse exemplo, um peixe que consegue ver a água pela primeira vez quando ele pula acima da superfície da água. Ele ganha uma nova perspectiva e perde a identificação com a água, que é aquilo que ele, onde ele estava imerso. E isso acontece com a gente também. Então, domar os medos do ego tem a ver com transcender o ego, nos desidentificarmos do ego. Não mais acreditarmos que somos o ego, mas a gente pode então agora deixar o ego no lugar dele, porque a gente reconhece que ele nos apequena, que ele nos aprisiona, que a gente não consegue expressar a nossa essência se a gente fica preso ao ego, às verdades do ego, às crenças do ego, ao controle do ego. E aí então a gente eleva a nossa perspectiva, se desidentifica do ego, para que a gente possa expandir e expressar a nossa verdadeira essência. E aí, o Lalu traz como exemplo como é que foi acontecendo essa evolução de um paradigma para outro, né? Então, quais foram as a ampli, qual foi a ampliação de perspectiva que aconteceu quando houve a evolução de um paradigma para outro? Então, a mudança do impulsivo vermelho para o conformista âmbar aconteceu quando o impulsivo vermelho internalizou regras que permitiram a perda da identificação com a satisfação impulsiva de necessidades. Então, no impulsivo vermelho, e por isso impulsivo, né? O impulso do vermelho é satisfazer as suas necessidades, as suas necessidades, as necessidades do ego, a necessidade individual é a única coisa que importa, né? Por isso, o extremo poder, controle, punição, violência e tudo mais. E aí, a transcendência, né, para o paradigma conformista âmbar acontece quando a internalização de regras, né, ou seja, quando as pessoas que operavam a partir do impulsivo vermelho começam a perceber que elas podem ter regras e seguir regras e ter padrões e não simplesmente desconsiderar regras para que as necessidades individuais fossem atendidas, então, quando conseguem internalizar regras, há essa transcendência para o conformista âmbar. A mudança do conformista âmbar para o realizador laranja acontece quando o âmbar perde a identificação com as normas do grupo, né? Porque no paradigma conformista âmbar, as pessoas se confundem com o grupo, se mesclam com o grupo, todo mundo está seguindo as mesmas normas, os mesmos padrões, né? E aí, quando as pessoas conseguem transcender isso, se desidentificar com as normas do grupo, e conseguem, então, com um nível um pouco maior de autorresponsabilidade, né? Conseguem definir normas que são importantes, ou definir como fazer alguma coisa para cumprir um objetivo, então aí tem a transcendência, vamos dizer assim, né? Para esse paradigma realizador laranja. E a transcendência para o evolutivo TIL acontece quando a gente perde a identificação com o nosso ego, e que é esse aspecto que a gente está trazendo aqui, né? Então, esse distanciamento do ego, deixar o ego no lugar dele. E nesse processo, abre-se espaço para que a gente possa escutar a sabedoria mais profunda, né? Uma sabedoria inerente a partes mais profundas de nós, as nossas dimensões mais sutis. E aí, o que substitui o medo do ego é a capacidade de confiar na abundância da vida. E aí, Lalu traz, né? Existem duas formas fundamentais de viver: a partir do medo e da escassez, ou a partir da confiança
e da abundância. E no estágio evolutivo Tio, cruza-se esse limiar, né? E a perda da necessidade de controlar pessoas, eventos, situações, faz com que seja possível acreditar que algo inesperado aconteça, né? Que a sincronicidade funcione, assim como é com a sabedoria da vida e a gente pode observar na natureza, né? Então, essa confiança genuína, e essa crença na abundância, né? Na abundância que é a vida, à luz do que a gente observa na natureza. O segundo aspecto, a coerência interna como bússola, né? Então, no estágio evolutivo Tio, a gente para de se basear em critérios externos, né, que vão nos avaliar os padrões que eu tenho que seguir, né, as métricas de desempenho que eu preciso alcançar e atender. No estágio evolutivo Tio, a gente passa a se basear em critérios internos, né? Então, na nossa própria consciência e no nosso coração. Eu gosto de dizer, né, eu tive um insight, eu não sei se isso é a verdade, mas para mim tem sido uma verdade possível. Gosto de dizer que a nossa consciência mora no nosso coração, né? Então, confiar na bússola interna e ter coerência com a bússola interna, na minha opinião, tem a ver com isso, né? A gente agir de acordo com a nossa consciência, que significa também agir de acordo com o nosso coração. E a gente passar, então, a tomar decisões na vida, a partir desse lugar mais profundo, né? E aí a gente passa a ter, questionamentos do tipo: essa decisão tem sentido para mim? Ela parece certa, ela está de acordo com o meu âmago, com a minha essência, eu estou sendo verdadeira comigo mesma tomando essa decisão, né? Fazendo isso ou seguindo esse caminho, eu estou alinhada com o que eu sinto que eu estou sendo chamada a me tornar, a fazer e a servir ao mundo, né? Então a gente passa a desenvolver uma sensibilidade para situações que nos parecem certas, nos parecem sincrônicas, nos parecem conectadas com o que a gente está buscando, com o que a gente quer se tornar, com o que a gente quer manifestar no mundo, né? Então, e o reconhecimento, o sucesso, a riqueza, o pertencimento são vistos como experiências prazerosas, mas também como armadilhas tentadoras para o ego, né? Sucesso, riqueza, pertencimento. Em contraste, né, aos estágios anteriores, onde sucesso, riqueza, pertencimento eram guias fundamentais, né? Agora a ordem é reversa. No paradigma evolutivo Tio, não se busca sucesso, reconhecimento, pertencimento, riqueza. Isso tudo é consequência da gente atuar, ser, viver, existir no mundo de acordo com a coerência interna, de acordo com a nossa consciência, com o nosso coração. Buscando viver uma vida bem vivida, e em consequência a gente vai ter riqueza, sucesso, amor, reconhecimento, pertencimento, né? De forma natural, sem esforço, né? De forma natural, porque a gente pode ser. O terceiro aspecto do paradigma evolutivo Tio, a vida como uma jornada de descoberta. Então, a gente encarar a vida, né? Eu amo essa frase, tenho dito elas muitas vezes nessas últimas semanas aqui na comunidade, mas ela é um mantra de vida para mim: o caminho se faz ao caminhar, né? Então, e isso tem tudo a ver com essa frase de a vida como uma jornada de descoberta, né? Então, no estágio evolutivo Tio, a nossa jornada, cada vez mais alinhada a essa coerência interna, vai evocando em nós uma busca significativa para que a gente possa ser quem a gente realmente é, para que a gente possa manifestar a nossa verdadeira essência, para que a gente possa de fato servir ao nosso propósito de vida, né? Então, o principal objetivo é a gente se tornar a mais verdadeira expressão de nós mesmos, vivendo a nossa individualidade com toda a integridade, né? Vivendo a nossa integralidade, honrando os nossos dons e talentos, estando de fato a serviço da humanidade e do mundo. A vida, então, ela é vista como uma jornada pessoal e coletiva de descoberta em relação à nossa verdadeira natureza, à nossa essência.
E ao invés da gente definir metas para a nossa vida, onde as metas ditam a direção que a gente deve tomar ou as decisões que a gente deve tomar para atingir essas metas, a gente vai aprendendo a fluir na vida e a fluir com a vida. A gente se deixa levar, a gente se permite estar em fluxo e escutar a vida que quer ser vivida através de nós. Isso está no livro e é muito maravilhoso, né? A gente passa a estar tão conectado que a gente vai fluindo, percebendo as sincronicidades, percebendo os sinais do universo, de acordo com a nossa bússola interna, nossa consciência e nosso coração. E a gente aprende então a fluir para que a gente possa ser um canal e permitir que a vida flua, permitir servir ao nosso propósito, ao bem individual e coletivo, nosso próprio bem, que é o bem do todo também, né? E aí tem uma frase que eu destaquei aqui também, que eu achei muito legal, que é um trecho de um livro que o Lalu cita no Reinventando, que é o seguinte, um trecho eu vou ler aqui. Por trás do entendimento de vocação está uma verdade que o ego não quer escutar porque o desafia. Qual é essa verdade? Todo mundo tem uma vida que é diferente do eu da consciência cotidiana, o ego. Uma vida que está tentando viver através desse eu, esse eu cotidiano. E é preciso tempo e experiências difíceis para perceber a diferença entre os dois. Que sob a superfície da experiência se chama vida, mas há uma vida mais profunda e verdadeira esperando para ser reconhecida. Então, essa é a frase do Parker Palmer, escritor, educador e ativista do livro Let Your Life Speak, ou Deixa a Sua Vida Falar. E eu trouxe essa frase aqui porque eu achei super bonita e tem tudo a ver com o que a gente está falando aqui desse aspecto, a vida como jornada de descoberta. Outra coisa que o Lalu traz nesse aspecto é que muitas pessoas em transição para esse estágio do paradigma evolutivo Thiel, esse estágio evolutivo Thiel, né, de consciência, aderem a práticas como meditação, alinhamento de equilíbrio, artes marciais, yoga, ou mesmo caminhadas na natureza, para que achem cada vez mais um espaço de silêncio para permitir a voz interior, a voz da alma, a voz do espírito, poder emergir, né, para que essa voz interior possa emergir, para que a gente possa sentir, nos conectarmos à nossa verdade interior, à nossa essência, né? E naturalmente, então, essas pessoas também se conectam com um senso mais profundo de propósito, né? Ficam pessoas mais destemidas para viver esse propósito. O quarto aspecto. É o quarto agora? É o quarto aspecto do paradigma evolutivo Thiel é partindo dos seus pontos fortes, né? Então, no paradigma, principalmente no realizador laranja, né, ficava se valorizando muito os pontos fracos, aquilo que falta, o que você precisa desenvolver, o que você não é bom. E aqui, no estágio evolutivo Thiel, quando a gente olha para a nossa vida, percebe e sente a vida como essa jornada de descoberta, e é uma descoberta da nossa verdadeira natureza, da nossa essência, a gente pode olhar de forma mais gentil e realista para as nossas limitações e ficar em paz com isso. Não que a gente não vá buscar desenvolvimento, autoeducação, autoconhecimento, mas a gente pode também fluir com mais naturalidade, reconhecendo as nossas limitações, porque a gente percebe que está aqui num caminho evolutivo, que a vida é um processo evolutivo, é um caminho evolutivo. E a gente, então, tem uma frase também que ele traz nesse aspecto, que é a vida não nos pede que nos tornemos nada que não esteja já plantado em nós. Então, aqui a gente tende a se concentrar menos no que está errado e no que falta, seja nas pessoas, na gente mesmo, nas situações da vida, e a gente volta a nossa atenção para o que existe, para o que é. Né, para a beleza natural de tudo que é, né? A gente então coloca mais atenção no potencial, no vir a ser, no que pode ser semeado
e no florescimento potencial das coisas, né? E aí a gente troca julgamento por compaixão e apreciação, né? E aí tem uma outra frase fundamental, que é uma premissa desse aspecto do paradigma evolutivo tio, que é: como seres humanos, não somos problemas esperando para serem resolvidos, somos um potencial aguardando para ser revelado. Incrível, né? O quinto ponto do paradigma evolutivo tio é lidando graciosamente com a adversidade. Então, no estágio evolutivo tio, os obstáculos são vistos como a forma da vida de nos ensinar sobre nós mesmos e sobre o mundo. Então, a gente abre mão da raiva, da vergonha, da culpa, que são aliados do ego, e a gente, de fato, abraça a possibilidade a possibilidade de acolher a diversidade, né? A gente, de fato, se torna observador, né? E um contemplador das adversidades, né? Sempre com uma abertura do que a gente pode aprender com a adversidade, e não querendo tolher, né? Ou negar a adversidade. A diversidade. E a adversidade também, né? Então, olha que incrível aqui. Naturalmente, eu estava falando de adversidade, mas também emergiu da minha boca diversidade. Eu acho que as duas coisas, na verdade, têm a ver com esse aspecto, né? Então, a gente aprende a acolher a adversidade, os obstáculos, o desafio, né? O que muitas vezes, uau, né? Nos tira do eixo. Mas a gente também, com isso, aprende a acolher a diversidade. Porque diversidade também tem a ver com a vida não ser sempre linear. Tem altos e baixos na vida. A gente vai ter momentos de pico muito bons, de muita comemoração, celebração, realização. E a gente vai ter momentos de baixa, de vales, né? Momentos de encarar desafios, obstáculos, de tristeza, de dor. E tudo isso também tem a ver com diversidade, com ser diverso, porque a vida é diversa, a natureza é diversa, nós somos diversos, né? X, uma reflexão que me saiu aqui agora falando disso com vocês. Bom, e aí, então, com essa abertura maior para a adversidade, também para a diversidade, a gente vai fazendo ajustes de rota à medida em que a gente caminha, né? A gente vai integrando os aprendizados e vai crescendo cada vez mais com os problemas, descortinando a forma de lidar com eles à medida em que a gente dá os passos, à medida em que a gente caminha na vida, né? Então, as tensões passam a ser até agradáveis, porque a gente entende que as tensões contribuem com o nosso crescimento pessoal, com o nosso desenvolvimento, com o nosso autoconhecimento, com o nosso fortalecimento. O sexto passo do paradigma evolutivo tio é a sabedoria para além da racionalidade. Então, especialmente, né, no paradigma realizador laranja, a racionalidade imperava, né? Então, tudo é a razão, e nada do que não fosse racional era considerado no paradigma realizador laranja. Tudo que não é racional tem que ser descartado. Agora, no estágio evolutivo tio, tem um apego menor aos resultados, então aceita-se mais facilmente verdades que podem ser, inclusive, duras de aceitar, verdades inconvenientes, né? A gente aceita a realidade como ela é, né? Então, o pensamento racional, ele também acontece no evolutivo tio, né? Os dados são, sim, considerados, né, de forma acurada, mas não são os únicos a serem considerados. Para além dos fatos e dos números, a cognição, aqui no estágio evolutivo tio, ela acontece de fontes variadas, de formas muito variadas, né? Então, o que compõe o ser humano, a pessoa, numa tomada de decisão, o que é considerado como inteligência, é muito além da inteligência racional e lógica, né? Então, o tio, ele fica mais confortável em acessar todos os domínios de conhecimento. Podem vir insights de abordagens analíticas, mais pragmáticas, racionais e lógicas, mas também considerando a sabedoria das emoções, a sabedoria sistêmica. A gente aprende a perguntar, a questionar, né?
Por exemplo, no caso de incluir mais as emoções, eu vou indagar por que que eu estou com raiva, por que que eu estou com medo, né? Por que que eu estou culpando o outro, por que que eu estou me punindo, né? E qual é a sabedoria, o que tem por trás dessa emoção, o que que eu posso aprender com isso, o que que isso diz sobre mim, o que que isso diz sobre o sistema, o que que isso diz sobre essa situação, sobre as pessoas envolvidas, né? Qual o aprendizado que está por trás? A sabedoria também pode vir da intuição. Né? Então, no paradigma evolutivo tio, há uma abertura muito maior para as nossas dimensões mais sutis, incluindo a intuição. A gente consegue aceitar com muito mais naturalidade a natureza complexa, ambígua, paradoxal e não linear da realidade de nós mesmos, das relações, das organizações. Então, a gente está muito mais aberto para transcender a mente racional e lógica, incluir as emoções e incluir a intuição. E a intuição é um músculo que pode ser treinado, tal qual o pensamento lógico. Então, quando a gente aprende a prestar atenção nas nossas intuições, a respeitá-las e a questionar a verdade aparente, a gente se permite fluir, né, e ser direcionado por essas nossas dimensões mais sutis que emergem, por exemplo, da intuição. Também, além da intuição, no paradigma evolutivo tio, as pessoas também consideram que há respostas muito mais profundas que podem ser encontradas de fontes, além ainda da intuição. E aí, sabedorias tradicionais e a própria psicologia transpessoal que o Lalu traz no livro, né, acredita, por exemplo, que as perguntas, para além de serem feitas, elas podem e devem ser vividas, as perguntas devem ser vivenciadas. Então, quando a gente vive uma pergunta, né? Quando a gente se permite não ter pressa para ter uma resposta, mas ficar com a pergunta, contemplar a pergunta, sentir a pergunta e viver a pergunta, a gente se abre para que o universo, em sua abundância, nos conecte com pistas de possíveis respostas para essa pergunta. E isso vai acontecendo de formas inesperadas, nas situações mais inesperadas. A gente vai percebendo cada vez mais as sincronicidades. Isso pode vir em sonho, pode vir na meditação, isso pode vir numa conversa inesperada, numa pessoa que a gente conhece, e que, né, não se esperava conhecer, uma pessoa que tem uma visão de mundo totalmente diferente da nossa, ou complementar, ou que traz informações, ou algo que nos revele partes dessa resposta da pergunta que a gente está vivenciando. Então, outro ponto dessa sabedoria para além da racionalidade é que esses estados extraordinários de consciência, como meditativos, contemplativos, experiências visionárias que ampliam a nossa visão, experiências de pico, de fluxo, né, elas estão disponíveis a qualquer estágio de consciência. Mas do tio em diante, as pessoas geralmente adotam práticas regulares. Para aprofundar, né, essas vivências em estados extraordinários de consciência, aumentando, o quanto conseguem acessar, perceber e sentir o espectro, da experiência humana na Terra, né? Outro avanço da evolução aqui, né, considerada, falando da sabedoria além da racionalidade, outro avanço que o Lalu traz no livro da cognição é a habilidade de pensar em paradoxo, transcender a lógica de um ou outro, né? Mas a gente então poder acolher pensamentos mais complexos, onde as coisas são, ele traz o ambos e juntos, né? Então a gente tem um pensamento de que as coisas são juntas, são uma só, é uma coisa e outra, não é ou, né? Então, ele traz como exemplo o inspirar e o expirar. Quanto mais a gente inspira, mais a gente expira. Na lógica de um ou outro, esses seriam processos opostos, a inspiração e a expiração. Mas na lógica do ambos e juntos, a gente vê como elementos complementares, interdependentes, um precisa do outro. Então, né? Então, quanto mais a gente consegue integrar os paradoxos, né, e que muitas vezes é menos óbvio do que a dualidade do um ou outro, né? Mas no paradigma evolutivo tio, as pessoas estão mais prontas para integrar esses grandes paradoxos. E é interessante que o Lalu traz alguns grandes paradoxos de vida que a gente precisa cada vez mais acessar, integrar, né, e transcender,
E aqui no paradigma, quem está operando a partir do estágio evolutivo TIL tem muito mais abertura para integrar paradoxos como liberdade e responsabilidade. Quanto mais liberdade, mais responsabilidade. Não é uma coisa ou outra. Eu não preciso tolher as pessoas, a liberdade das pessoas para que elas sejam responsáveis e entreguem o que precisam entregar. Eu dou liberdade e, ao mesmo tempo, a pessoa tem mais responsabilidade. Outro paradoxo que ele traz é solidão e comunidade. Um paradoxo. Como é isso? Né? Eu vivo em comunidade, eu cada vez mais quero viver em prol do todo, numa dinâmica coletiva, onde a interdependência máxima, cada um contribuindo com seus dons e talentos, mas ao mesmo tempo isso também é um caminho cada vez mais solitário, porque eu preciso cada vez mais mergulhar em mim, me autoconhecer, me trabalhar para que eu possa servir melhor, inclusive, a comunidade. Né? Isso são interpretações minhas, estou falando como eu vejo, né, esses paradoxos hoje. E a inclinação. É um outro paradoxo que o Lalu traz para a gente integrar cada vez mais é a inclinação para o ser e a inclinação para os outros. Quanto mais a gente está inclinado para viver o nosso ser, com S maiúsculo, a nossa essência, mais a gente também está inclinado para os outros, porque o nosso ser e a nossa essência naturalmente estão voltadas para o bem comum, né? Os propósitos de vida na essência, o nosso ser na essência está aqui para servir, para vir a ser e ao mesmo tempo servir, né? Em prol do bem comum, porque somos todos uma única consciência. E aí, então, esse aspecto, né, da sabedoria para além da racionalidade, aí no paradigma evolutivo TIL, né, o Lalu traz que além de tudo isso que eu já falei, a gente percebe que no evolutivo TIL, então, existe muito mais abertura para uma abordagem holística do conhecimento. Tudo é válido, tudo está incluído, tudo, né, deve ser integrado e não separado, segmentado. Agora eu vou falar do sétimo aspecto do paradigma evolutivo TIL, que é a busca pela integralidade, que a gente falou bastante nisso, porque é inclusive um dos pilares, né, das organizações TIL. Então, no estágio de consciência evolutivo TIL, surge um desejo cada vez mais intenso por integralidade, as pessoas buscando viver a sua integralidade, a sua inteireza, né? Então, se libertando do ego, deixando o ego no lugar dele e querendo expressar cada vez mais as profundezas do seu ser, a sua essência, né? Então, corpo, mente, alma, espírito, tudo mais, né? Integrar os aspectos femininos e masculinos, integrar a individualidade com a coletividade, enfim, né? Então, e aí, cada vez mais, na mudança para o para vivenciar, né, para a gente vivenciar na vida o paradigma evolutivo TIL, tem uma abertura cada vez mais também para um campo de transcendência espiritual, né, um senso profundo de que em algum nível estamos de fato todos conectados, somos partes de um todo maior, né? Então, cada vez mais a gente podendo expressar as nossas dimensões mais sutis, a nossa dimensão espiritual. E o Lalu traz também que pessoas em transição para o estágio evolutivo TIL vivenciar ambientes de trabalho que promovam separação, competição e tudo mais, são experiências cada vez mais dolorosas, né, para pessoas que estão já experimentando, pelo menos iniciando ou em transição para o paradigma evolutivo TIL. E aí a vida organizacional começa a ser revisitada, cada vez mais as pessoas começam a buscar outras formas de servir ao mundo, de oferecer os seus dons e talentos ao mundo, né? O oitavo aspecto do paradigma evolutivo TIL é a integralidade em relação aos outros. Então, a gente falou primeiro na busca da integralidade, querer viver cada vez mais a nossa integralidade, a nossa essência, a nossa espiritualidade, inclusive. E agora, como oitavo aspecto, é a integralidade em relação aos outros. Então, no estágio evolutivo TIL, a gente pode transcender o julgamento, a intolerância, né? Antes, os estágios preliminares faziam com que as pessoas cindissem, né? Por discordarem, né? Ou ficassem no julgamento, né? Discordando uma da outra, julgando o que é certo, o que é errado, quem está certo, quem está errado, ou entrando, querendo entrar numa tarefa de convencer alguém a algo,
ou ensinar, ou corrigir, ou simplesmente nas organizações as pessoas eram despedidas, né, demitidas quando discordavam, quando estavam fora do que era esperado, né? Então, em contrapartida, no verde, né, em nome da tolerância exacerbada, né, podia se passar por cima de diferenças, porque todas as verdades eram igualmente válidas, né? Então, sai de um extremo e vai para o outro, sai de uma polaridade do laranja, de certo e errado, de dualidade de julgamento, e no verde não, integra tudo, tudo é válido. No evolutivo teal é mais o caminho do meio mesmo, né? Sai dessa polaridade, transcende-se a polaridade para que a gente possa se integrar a algo maior, uma verdade maior que está além do julgamento, né? Então, a gente pode examinar as nossas próprias crenças e também abraçar as crenças do outro como um valor tão fundamental quanto. Tudo pode coexistir, o que eu acredito, o que o outro acredita, como eu vivo, como ele vive, está tudo bem, né? Desde que a gente possa se respeitar. Então, e a gente aprende então a ter uma escuta profunda, né? E se conectar com o outro também de um lugar mais profundo. E o nono aspecto, nono e último aspecto que o Lalu traz para descrever o paradigma evolutivo teal, é a integralidade com a vida e com a natureza. Então, quanto mais a gente aprende a ser verdadeiro com o nosso ser, a expressar nossa essência, nossa espiritualidade, mais a gente percebe que a gente está realmente interconectado com a vida, né? Que somos uma única consciência, né? Somos uma teia interconectada de vida e consciência. Então, com essa compreensão cada vez mais profunda, a gente vai percebendo o quanto até aqui a nossa relação com a natureza esteve adoecida, né? Então, a gente começa a querer reparar essa nossa relação com a natureza e, né, porque a gente se percebe como parte da natureza, nos percebemos como natureza de fato, né? Então, a gente vai percebendo que a separação que foi vivida até aqui, difundida até aqui na humanidade, não faz o mínimo sentido. Então, a gente vai se colocando num lugar mais verdadeiro, de mais humildade, né? O ser humano não está acima de nenhum outro ser, não é superior a nada. E, naturalmente, vai acontecendo uma busca por uma vida mais simples, né? Menos emaranhada com posses, compromissos, dívidas em função de posses e tantos bens materiais que têm que ser sustentados, né? E as pessoas vão se percebendo que a riqueza de fato vem pelas relações que nutrem a nossa alma, relações com a natureza, relações com as outras pessoas, outros seres, e essa busca por uma vida mais simples acaba sendo um caminho natural para as pessoas que estão em transição ou vivendo já mais a partir do paradigma evolutivo teal. E para finalizar, então, as organizações teal, até aqui eu trouxe, né, as características do paradigma evolutivo teal, né, vivido pelas pessoas. E agora, para finalizar, falando das organizações teal, a metáfora das organizações teal é o organismo vivo, organizações vistas, percebidas como um organismo vivo, né? A gente pode trazer a metáfora também da comunidade, comum, unidade, né? E aí, o que significa tudo isso, esses nove aspectos que eu trouxe aqui do paradigma evolutivo teal, o que significa tudo isso para as organizações teal, né? E aí o Lalu traz alguns dados que são interessantes, que é um grupo de pesquisadores percebeu que um CEO que atua a partir de um estágio evolutivo mais próximo do teal, ele consegue promover com muito mais sucesso programas de transformação organizacional em larga escala, né? Também houve uma pesquisa do Claire Graves, né, que ele chegou a uma conclusão, né? Ele comparou pessoas operando principalmente a partir do paradigma evolutivo teal e pessoas operando a partir de outros paradigmas anteriores ao teal. Então, as pessoas operando a partir do teal tiveram, e aí esse pesquisador, o Graves, ele lançou um desafio, né, tarefas complexas que essas pessoas tinham que desenvolver. E as pessoas operando a partir do teal encontraram um número muito maior de soluções, né, em relação a todas as outras pessoas dos outros paradigmas somadas, uma qualidade muito melhor de soluções para resolver os problemas complexos, e fizeram tudo isso num tempo médio muito menor do que os outros grupos.
né? Então, ou seja, pessoas, cada vez mais pessoas atuando a partir do paradigma evolutivo TIO nas organizações, naturalmente vai levar as organizações a um estágio muito maior de transcendência, de integração, né? De muito de cooperação de fato ao invés da competição, né? De colaboração, de regeneração, regeneração da natureza, das relações, das nossas dimensões mais sutis, né? De muito mais abertura para a integralidade, tudo isso que a gente sabe do TIO, né? E aí, para finalizar, né, um trecho de que nas organizações TIO, que são menos lideradas pelo ego, a gente pode esperar que muitas das doenças corporativas fiquem para trás, né? Politicagem, regras, burocracia, né? Burocracia ao extremo, né? Processos engessados, reuniões sem fim, a parálise, né? A paralisia da análise, a proteção das informações, ideias ilusórias de planos mirabolantes, né? Como se fosse possível prever o futuro, ficar fazendo milhões de contas, orçamentos, enfim. Então, essas doenças corporativas ficam muito menos evidentes, né, ou podem ser sanadas, vamos dizer assim, pelas organizações TIO, né? Porque, essencialmente, a importância de se transformar radicalmente, né, a relação com o poder, né, uma transformação fundamental. Então, a confiança passa a substituir o medo, e aí, provavelmente, né, as pirâmides hierárquicas passam a fazer muito menos sentido e tudo aquilo que a gente conhece das organizações tradicionais. Eu quero finalizar essa apresentação, que eu acho que se estendeu muito além do que eu imaginava, com uma frase que o Lalu também traz no livro, do Richard Barrett, que é muito incrível, muito linda, curtinha e muito expressiva. Empresas podem... De novo, empresas podem operar a partir dos receios do ego ou do amor da alma. Então é isso, essa síntese que ficou maior do que eu imaginava, espero ter contribuído e nos vemos em breve no nosso próximo ciclo do grupo de estudos. Um beijo grande para vocês, aproveitem o encontro e os diálogos aí. Beijo.